Gaga,
Ai, crê em Deus, Pai. Ixi, crê em Deus, Pai. Às vezes tem uma boca. Se não me quiser, me despache logo. Eu preciso viajar. No inferno já me chama. O nome de Maiorá. Cadê a taça dela, sugar? Então, mas o ônibus passou. No meio do encruzilhada. Sete galinhas. Galinha assada eu não como, não. Quem comida ali?